Hoje, no Momento Bahia. Segue a busca ativa do programa Primeiro Emprego. A lista dos convocados em mais de 12 municípios baianos já está disponível no site primeiroempregobahia.com.br. Se você é um dos selecionados, procure o Cine Bahia mais próximo com RG, carteira de trabalho e comprovante de residência. Ao todo, são 9 mil vagas de primeiro emprego até o final do próximo ano. São oportunidades em órgãos e secretarias estaduais e empresas parceiras do programa. Reforço no abastecimento de água de Lauro de Freitas, na localidade de Fazenda Caçange, em Salvador. Novos reservatórios construídos pela Embasa vão garantir maior capacidade de atendimento aos moradores das duas regiões, graças a mais de 70 milhões de reais em investimentos. Lauro de Freitas também terá o sistema de esgotamento sanitário ampliado. A cobertura vai chegar a 95%. E ainda dá tempo de ajudar a salvar vidas antes do feriado da Semana Santa. A Fundação Emoba convoca os doadores para reforçar os seus estoques. Em Salvador, duas unidades do imóvel estão no Salvador Shopping e no Salvador Norte até as 5 da tarde desta quinta-feira. Outra opção é procurar um dos 27 postos de coleta espalhados pelo estado. Encontre o mais próximo de você em www.saude.ba.gov.br/emoba. Eu fico por aqui, confira estas e outras notícias no site e também nas nossas redes sociais.